Minha nega, se você tá com o cabelo todo bagaçado, farofado, com pontas duplas, espigado, aquele cabelo ressecado que você não sabe mais o que fazer, esse vídeo aqui eu vou lhe ajudar com uma receita de hidratação caseira que serve para todos os tipos de cabelo, com coisas que tem aí no seu quintal ou que é super fácil de encontrar. Então quer saber como recuperar esse cabelo? Simbora! Se você é nova por aqui, não se assuste com essa carinha aqui de meu Deus, porque aqui a gente acorda aqui, acabei de acordar. Trago realidades, é assim que a gente acorda. Eu não sei as blogueirinhas que você segue, mas aqui eu acordo desse jeito. E o cabelo, ele tá daquele jeito assim que a gente fica no desespero. Olha isso, gente. Olha este cabelo. Se você é nova por aqui, acostume-se, porque aqui a gente trabalha com realidades, entendeu? Que blogueira também fica com cabelo ruim, todo bagaçado, todo farofado. Porém, a gente vai o quê? Ensinar uma dica caseira pra você recuperar esse cabelo e ficar maravilhando. Então, assim, acompanhe. Ah, antes de ir pra receita, gente, não se assuste, seu computador não deu errado, seu celular não tá errado. Sim, esse vídeo foi gravado na vertical, porque eu quero testar uma nova forma de postar vídeo aqui no YouTube, que tá muito em alta, porque 70% das pessoas que veem vídeo no YouTube veem pelo celular, assim, na vertical, como você deve estar me vendo agora. Então, eu quero testar se vocês gostam desse formato, assim, na vertical, porque você consegue ver mais perto do que na horizontal. Assim, você tem mais detalhes das receitas, consegue ver o cabelo por inteiro. Enfim, quero testar. Então, se vocês gostam desse tipo de formato de vídeo, já deixa aqui nos comentários se você prefere na vertical ou na horizontal, que eu vou ler todos os comentários. Se vocês gostarem muito, eu gravo assim outros vídeos, mas calma, o canal não vai ficar assim pra sempre, tipo, todos os vídeos na vertical. Um outro que eu achar que o formato dá pra fazer assim, a gente faz. Então, agora sim, depois você comentar se você prefere vertical ou horizontal, simbora pra receita. Então vamos lá, o primeiro ingrediente é a aloe vera ou a babosa. Se você não tiver babosa no seu quintal, não conseguir encontrar, você pode comprar o extrato de babosa em casa de produto natural, casa de essência, que também funciona do mesmo jeito. Mas se tiver a planta, usa a planta porque é mais barato. E o segundo ingrediente é o Bepantol ou o Pantovite. Ambos são ingredientes hidratantes, eles têm depantenol, vitaminas e componentes que vão hidratar e reter água no seu cabelo e trazer a umidade de volta para o seu cabelo. Então, para cabelo ressecado, com frizz, sem brilho, que é difícil de definir, que está partindo muito, muito seco, áspero, usa Bepantol ou Pantovite, que com certeza vai lhe ajudar muito, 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 muito. Inclusive, dá para usar ao longo do dia para revitalizar o cabelo, porque é muito bom também. O próximo ingrediente é a glicerina. Muita gente tem medo de utilizar ela, mas a glicerina, ela vai servir como um veículo para fazer com que o Bepantol ou o Pantovite e a aloe vera penetre mais no cabelo. E o próximo ingrediente é a máscara base que você vai usar. Pode ser a máscara que você quiser. Eu utilizei essa, que é vinagre de maçã. É ótima para reduzir frizz, dar brilho e manter a hidratação por mais tempo no fio e selar as cutículas também. Então, normalmente, essa receita vai lhe dar mais definição e mais brilho também. Lembrando que, se você não tiver essa máscara, quiser utilizar o vinagre de maçã propriamente dito, você pode utilizar uma colher de vinagre de maçã para ter mais ou menos o mesmo efeito. Eu gosto da máscara porque já está pronta, não precisa fazer nenhuma mistura e o cheiro é muito melhor do que o do vinagre. E também super opcional, eu adicionei uma tampinha de óleo de argan, mas pode ser qualquer óleo vegetal. Se seu cabelo for muito ressecado, principalmente descolorido, vale a pena adicionar um pouco de óleo nessa receita, óleo vegetal. Então fica a seu critério qual tipo de óleo você gosta mais. Também é opcional extrato de broto de bambu, que também é muito hidratante. Essa receita inteira, ela é muito, muito, muito hidratante. E para finalizar, uma colher de maisena ou amido de milho. Eu coloco o pozinho mesmo. Se você quiser, você pode fazer o creme como você preferir. Mas eu sempre utilizei o pó cru mesmo e sempre deu certo comigo. Sempre que eu uso a maisena, eu sinto que o cabelo fica mais alinhado, mais definido, mais brilhoso. Os cachos duram por mais tempo. E se você tem o cabelo liso, vai ajudar a ficar mais liso. Ele não alisa o cabelo. Como ele tem a ação de selar a cutícula e reduzir o frizz, para quem tem cachos, define mais o cabelo. Para quem tem cabelo liso, reduz o frizz e alinha mais o cabelo. Então, tira o volume e parece que dá um alisamento, mas não é química. Então, não muda a estrutura do seu cabelo. E como eu sou loira, eu gosto de acrescentar um tonalizante. Esse que eu utilizei foi da Capsilin. Ele é o louro dourado, mas normalmente eu uso o louro perolado. Para quem tiver dúvida, já tem vídeo dos meus cuidados com o louro aqui no canal.
Você vai aplicar essa máscara no seu cabelo já lavado com shampoo. Eu utilizei o shampoo hidratante de Soul Power. Sempre me perguntam para fazer o cronograma capilar, tem que ter um shampoo para cada etapa. Não precisa, mas se você puder ter, é bom. Ou você escolhe um shampoo como esse, que é um shampoo hidratante e usa em todas as etapas do cronograma capilar. Lembrando que esse shampoo ele é sem sulfato, então ele é para quem faz low e no poo e agride muito menos o cabelo. Eu gosto de desembaraçar o cabelo antes de aplicar a máscara e separar em mechas e aplicar a máscara ou a receita capilzeira que eu fiz no cabelo inteiro, garantindo que todas as mechas recebam o produto. Assim você consegue garantir que o cabelo por inteiro fique hidratado, ou nutrido, ou reconstruído, depende da etapa do cronograma que você tá. Inclusive, se você não sabe o que é cronograma capilar, eu vou deixar uma playlist completa para vocês aqui no box de informação e nos cards também. Lembra de enluvar bastante esse cabelo, enluva com vigor. Quanto mais você enluvar, mais a receita ou a máscara de tratamento que você estiver usando vai penetrar no fio e fazer o efeito. Muita gente só aplica a máscara, deixa 2 minutos e pronto, acho que fez resultado. E não, tem que enluvar o cabelo, fazer com que essa máscara penetre no fio. E no final, eu gosto de desembaraçar o cabelo inteiro para garantir que todas as mechas receberam o produto de forma igualitária. E faça um coque baixo, sempre tem que ser um coque baixo, e coloca a touca térmica, ou a touca plástica, ou o saco plástico mesmo de mercado, para abafar esse cabelo e criar esse ambiente propício e úmido para utilizar a glicerina. Se você quiser, você pode também aquecer com secador, mas não é preciso. E deixa aí por 10 a 20 minutos, nunca mais do que isso. Pronto, deixei os 20 minutinhos e, gente, uma coisa muito importante, um erro que muita gente comete, é passar máscara de tratamento ou receitinha caseira e querer deixar o máximo de tempo possível para achar que quanto mais tempo ficar com isso no cabelo, mais vai fazer efeito. E pelo contrário, quanto mais tempo você passa com a máscara ou com a receita caseira no cabelo, mais ressecado seu cabelo pode ficar. Então sempre respeite o tempo de pausa que diz na embalagem ou normalmente de 10 a 15 minutos, no máximo 20 minutos, mas se a embalagem falar 20 minutos, tá bom? E aí eu enxaguei e só, olha isso aqui, olha esse cabelo. Eu nem desembaracei, tá? Vocês viram que eu acabei de tirar da toalha e o cabelo tá super, super solto. E esse é o resultado final. O cabelo ele fica muito mais alinhado, sem frizz. No primeiro dia ele vai ficar mais definido e com menos frizz e menos volume, porque essa hidratação ela alinha muito os fios, então ela sela muito bem a cutícula, principalmente o vinagre de maçã. Então tende a diminuir o frizz, deixar o cabelo mais definido, mais brilhoso e o volume controlado, o que é bom porque aí você consegue ativando o volume nos próximos dias seguintes, ou se você quiser manter ele sem volume, é só deixar ele quietinho. Mas eu gosto de volume, então eu sempre fico bagunçando mais ele. Então é isso, se você gostou desse vídeo, não esquece do gostei e se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Te vejo aqui toda terça, quinta e domingo. E quinta-feira é dia de vídeo make, dica de make fácil. É um curso de automaquiagem de graça para todo mundo que está inscrito aqui no canal. Maquiagem básico do básico, iniciante mesmo. Então te vejo aqui no próximo vídeo. Um beijo, até o próximo e não esquece de compartilhar esse vídeo para suas amigas. Tchau!